E a bichete tá indo pra caixa, meu amor. Você tá indo pra caixa. Mal posso esperar pra encher o saco do Slink. Chegar em casa, explico pra vocês tudo que aconteceu. A gente não vai castelo hoje. Mas eu explico tudo direitinho como que vai ser, o que a médica falou. E ela tá ali super bonitinha, ó. Olha que fofura dessa cachorra. Eu não dou culpa dela não, gente, sério. Bom dia, meus amores, tudo bem com vocês? Como vocês estão? Hoje, deixa eu sentar aqui, porque hoje o negócio tá feio, viu? Hoje o negócio tá complicado aqui, porque hoje eu tô desanimada, com sono, com preguiça, com tudo que vocês pensarem. E eu comprei uma penteadeira camarim pra pôr aqui no quarto, e aí eu tenho que montar, porque ela veio toda desmontada. Tô lascada. E aí eu preciso montar, só que eu tô procurando a coragem pra montar. Vou pôr ela bem aqui na frente. Ali, ó, onde tá aqui, isso aqui. E aí, eu tenho que montar ela todinha. Ela tá toda desmontada, mas toda mesmo. Deixa eu mostrar pra vocês. Tá toda desmontada, ó. Aqui. Super. Ó, a parte das gavetas. Obrigada, as separações ficaram. Os cacos de vidro e as folhas no chão. Se tivesse abaixado a voz, os dois seríamos... O Lucas, ele era assim, ó. Eu vivia cantando música sertaneja. E ele, caraca. Nunca vi encher a voz pra cantar música sertaneja, pra falar de traição, não sei o que que tem. Hoje, ele tá pior, 50 mil vezes pior que eu pra cantar música sertaneja. Cantando música de traição? Demorou mais, essa não é, mas ele canta. Ele canta aquela assim, ó. Foi, mas não é mais a minha notificação preferida. E você tá cantando pra quem? Isso não é traição? Mas quer dizer que aquela pessoa não importa mais pra você? Você tá cantando pra quem? Ué? Hã? Ué? Responde, responde. Ui, Slink, eu caio. Me ajuda aqui, montar isso aqui, pô. Não posso agora, daqui a pouco eu posso. Ah, meu bem. Daqui a pouco eu tenho que ir no médico, pô. Já é dia de médico. Vê isso, porque vai dar muito trabalho. Vai, eu tô com tanta preguiça de montar isso. Eu vou começar pela parte das gavetas, que é só gaveta, ó. É, já começa por aí, já. Nossa, põe lá pra mim, é muito pesado. Vai começar agora? Vou. E onde que você vai montar isso aqui? Aqui no quarto. Pesado, tô falando. A peixe, ele não tá em casa hoje não, gente. O médico acabou de ligar, meu bem. Não, vai machucar! Vou te matar. O médico acabou de ligar. Falou que a Kiara acabou de sair da sala de cirurgia. Já terminou? Já. E ela tá super bem, tá super tranquilinha. Tá sob efeito de anestesia ainda, mas deu tudo certo. Yes! E ela tá morrendo, gente. Aí ali. Como vai ter perguntas no vídeo, por que você tampou o Slink? Não vou responder isso, não. Não? É porque eu não gostava da tatuagem do Slink por motivos pessoais. Pronto. Complicou agora. Não vou responder. Pode colocar, Felipe, ele falando. Não vou responder isso, não. Já responde. Depois responde. É. Mas ficou bonita essa aí, pô. Tá tudo inflamado aqui, os cabelos que tá nascendo, ó. Na sua câmera que vai dar pra ver direito, já mesmo. Já dá pra ver, já. Oi? Sempre acontece isso quando eu raspo a perna. Ô, meu bem, eu te chamo de muito animal, né? Eu falo, cara... Eu te falo que você é muito animal, né? Quando você fez uma coisa muito errada, né? Nossa, tá com tanto cabelo. Aí eu comprei um carregador pra Canon, né? Vem cá, pra saber o que eu fiz. Carregador pra câmera? É, pra carregar as baterias dessa câmera que eu tô gravando. Aí eu entrei lá, bateria pra carregar G7X, né? Carregador. Testa. Olha! Que burra, pô, que eu fui. Será que tem como devolver? Acho que sim. Devolve e tenta pegar outra. E eu pensei, não, eu vou arrumar, né? Vou arrumar um papelzinho pra ver se, né? Se vai encostar aqui, não, né? Funciona. É porque aqui tem, ó, aqui tem quatro... Negocinho. É, quatro espaços, né? Ali aqui tem três. Não deu bom, não. Vamos lá, gente. Tô pegando só na tatuagem. Bronzear a pantera, que já tá muito... Bronzeada. Caraca, o Lucas sofreu, gente. Ele sofreu com aquilo ali. Ele chorava. A parte dele tremia. Eu tô marcando a próxima pro mês que vem. É, e ele falou que mês que vem? O Chico vai voltar aqui em São Paulo pra fazer lente de contato. Ele já falou, já vamos dar a segunda mão na pantera. Ai, você vai dar muito conta. E já mexe nas outras. Que eu tenho algumas tatuagens, gente, que eu vou mexer também. Vou melhorar elas. Nossa, tô com a cara toda escura, né? E é isso. Vamos lá, deixa eu montar aqui as trens. Vamos começar a montar, vou começar pela parte das gavetas. Vem aqui, o Lucas tá ali me vigiando gravar, não sei porquê. Tá me achando bonita hoje? Tá? Você tá lindo também, cara. Então vamos lá, vamos começar a montar. Eu vou começar a montar pelas gavetas, ver se vai dar certo. Peguei aqui o negócio pra ver se tá com bateria. Vai dar certo? Não sei, mas vamos tentar, né? Tem que vir, pelo menos, instrução, né? De montagem. Porque se não vir aí, eu tô lascada mesmo. Até agora eu não vi pra que lado começa. Olha isso aqui. Aqui vai dar.
trabalho, meu amigo. Ó o manual, o tanto de parafuso que tem. Nossa! Gente, o que a mãe faz, amor? Nem eu sei, mamãe. Ah, isso aqui é o pezinho. Essa peça aqui, ó, é onde tá o pezinho dela aqui, ó. Gente, isso aqui vai dar muito trabalho, sério. Vai demorar uma semana pra montar isso aqui. Isso aqui é a portinha daqui, ó. A única coisa que eu vou conseguir montar por enquanto é isso aqui. Jesus sacramentado. Pegar isso aqui, botar aqui, só. Meu papaizinho, 10,50. E esse aqui é o 10,51. Ah, tá, entendi. Não tô entendendo nada, gente. Ué? Gente, eu comprei uma penteadeira camarim, só que ela vem toda desmontada. Chegou aqui em casa e eu preciso montar, mas olha isso aqui. Eu não sei por onde começa. Olha um monte de parafuso. Tem um monte desse negócio aqui que tem que montar. Eu não sei nem por onde vai. Diarrego. Nossa, que diarrego não, né? Comprei, tem que montar. Eu preciso da parte que vai embaixo. Deixa eu ver o que vai embaixo. Olha como o meu pelo é sedoso, gente. Consegui montar a primeira parte, mas já é um bom caminho, que é onde fica as gavetas. Acabei de montar, coloquei a corredeira, né? E agora eu vou fazer a outra parte, essa parte aqui, ó. A mesma coisa que eu fiz lá, eu vou fazer aqui. Gente, o negócio é o seguinte, eu montei todas as quatro partes laterais, essas. E aí pensei assim, nossa, agora vai ficar mais fácil, né? Mas cada caixa que eu abro, gente, olha isso aqui. Olha um monte de pecinha, olha isso. Dá não, pô. O Lucas tá ali fazendo uma cirurgia, gente. Arrancando os cabelos. Inflamado. Olha o buraco que vai ficar aqui, ó. Ó. Uhum. Dá pra ver? Saiu o cabelo? Saiu. Ele tá acabando com as minhas pinças. Tô esperando a ajuda dele até agora. Até. Ô, minha linda, não tem como eu te ajudar hoje não, cara. Caraca, tanto que ela é mentirosa. Ele falou assim, nossa, cara, o Lucas mente muito. Ele mente muito. Ele virou e falou assim, o quê? Mais tarde eu posso te ajudar. Me ajuda aqui, montar isso aqui, pô. Não posso agora, daqui a pouco eu posso. Agora eu não posso, porque agora eu vou mostrar o negócio do meu vídeo. Aí ele arrumou o negócio do vídeo, foi ali comprar o negócio pra esse link. E agora não pode também. Sacanagem isso aí, pô. Tá com dó de uma mãe, na hora que eu sinto ele pra tirar, a primeira a me perturbar, querendo tirar. Querendo tirar. Não quer dizer que eu tô com dó? Cara, ele é muito ruim. Eu sempre ajudo ele a montar as coisas dele. Bem, eu posso te ajudar mais tarde, mas eu... Mais tarde já tem um médico, mas que eu vou saber me ajudar mais tarde. Ué, então monta depois. Você não tá fazendo nada agora, eu quero só que você me ajude a achar uma peça. Vamos lá. Eu preciso achar essa peça aqui, ó. Eu já montei essas quatro partes aqui, ó. Agora tem que achar essa 1047. Não tá aqui dentro. Eu queria ver se tá ali, ó. Mas olha o tanto de peça que tem ali. Deve tá ali mesmo, viu? Só não mistura as coisas, hein? Opa! Também acho. É. Tem escrito o número aí? Tem. Agora é montar. Gente, tudo bem? Hoje é outro dia e eu não consegui montar a penteadeira. Tive que contratar um pessoal pra vir aqui... Ai, vou espirrar. Saúde. Tive que contratar um pessoal pra vir aqui em casa montar. Então eles vieram aqui ontem, montaram tudo e ela já tá montadinha. Vou mostrar pra vocês. É essa penteadeira aqui. Aí ela tem 8 gavetas. Gavetas grandes. Aqui... É uma gaveta com divisória. Você pode pôr batom, essas coisinhas assim, né? Aqui tem mais 4 pra completar as 8. Aqui tem essas luzes que elas ligam aqui. Ó. Eu, particularmente, achei muito fofinho, muito bonitinho. Gostei, era o que eu esperava. O único problema que deu mesmo foi que veio uma peça errada. O cara que veio montar falou, olha, tem uma peça errada. Tinha uma peça errada mesmo e eu não ia conseguir montar. Então ele falou, olha, vou fazer uma gambiarra aqui. E aí eu acho que vai dar certo. Eu falei, não, então tá bom, você acha que vai dar certo, pode fazer então. Aí ele pegou e montou, deu tudo certinho. E como eu sei que a gente vai perguntar de onde é essa penteadeira, é do site, tá? Comprei pela internet, do Madeira Madeira. Paguei 1000 e alguma coisa. Foi permuta, tá? Não foi parceria, paguei mesmo. Mas eu gostei. Gostei dela. Achei bem bonitinha. E agora no próximo vídeo eu vou gravar organizando esse quarto, que tá só a bagunça, e colocando todas as minhas maquiagens aqui. Vou colocar todas as maquiagens aqui. Gente, então é isso. Esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like, se inscreve no canal se ainda não é inscrito. E até o próximo vídeo. Beijo.